Aleluia! Ouça o som da vida ecoando. Aleluia! Jesus ressuscitou. Glória a Deus, Pai, nos mais altos céus, que por um plano magnífico e perfeito, reconciliou-se com o homem. Cristo é a nossa Páscoa, o vencedor do Calvário, que por um supremo sacrifício, amou-nos com a cruz. Caminhávamos perdidos como ovelhas desgarradas, e com passos pesados seguíamos um caminho incerto. Estávamos entregues a nós mesmos e acorrentados pelo pecado. A Páscoa simboliza a passagem, e a história descrita nas Escrituras Sagradas nos revela uma sequência de fatos que prefiguram a vinda do Messias. Desde hebreus escravizados por ego megalomaníacos de faraós, a cristãos que foram perseguidos nos primeiros séculos até os dias de hoje. A história do cristianismo continua sendo escrita. Sua marca forma a passagem daqueles que pisaram na lama da escravidão e também em terra seca em meio ao mar vermelho e no deserto rumo à liberdade. Jerusalém contempla um homem inocente a carregar uma cruz em seus ombros. E junto com ele, também estava o peso do seu fardo. A liberdade mostrou que tem o seu preço, um alto preço que já foi pago. Grande e real história que inspirou escritores como John Bunyan, que escreveu de modo magistral a jornada até a cidade celeste, através da vida do seu protagonista, chamado Cristão, em sua obra O Peregrino. Obra que mostrou que a ficção e a realidade podem ser bem parecidas, quando metáforas e analogias nascem de uma história real. A cruz que Jesus carregou tirou um peso enorme das nossas costas, peso do pecado e da morte, que peregrino algum seria capaz de carregar sozinho. Eu vou pela estrada, vou seguindo, quero descansar em paz. Mas onde ia caminhando, a Jerusalém eu vou, pela estrada vou seguindo, em paz. Hosana, bendito é aquele que vem do Senhor. Hosana, bendito é aquele que vem do Senhor. Hosana,
Bendito é aquele que vem do Senhor. Aquele que vem do Senhor. Bendito é aquele que vem do Senhor. Hosana. Bendito é aquele que vem do Senhor. Hosana. Bendito é aquele que vem do Senhor. Jesus que nos vem do Senhor. Sim, por ele esperamos. Farão dele o Rei Jesus. A promessa enfim se cumpriu. Ele é tudo para nós. Nós clamamos por seu nome. Ele ouviu e nos curou. Com misericórdia e amor, nossos olhos podem ver. Hosana, bendito é aquele que vem do Senhor. Hosana, bendito é aquele que vem do Senhor. Hosana, bendito é aquele que vem do Senhor. Jesus que nos vem do Senhor. Alguém entre vós quiser ser o primeiro, que seja o que sirva a todos, porque maior é aquele que serve. Ninguém tem amor maior do que aquele que dá a sua própria vida em favor dos seus amigos. Em verdade vos digo, ame uns aos outros, assim como eu amo a vós. Portanto, eu lhes digo que os últimos serão os primeiros e os primeiros serão os últimos. Tenho desejado ansiosamente por este momento, meus amados, de poder comer convosco. Quem está à mesa, ou quem serve, porventura não é quem está à mesa? Eu, porém, entre vós, sou aquele que serve. Este é o meu corpo, que é dado por vós. Fazei isto em memória de mim. Este é o cálice da nova aliança do meu sangue, que é derramado por vós. Mas eis que a mão do que me trai está comigo à mesa. E na verdade,
o Filho do Homem vai segundo o que está determinado. Mas ai daquele homem que por quem é traído. E vós, ah, vós sois que tens permanecido comigo nas minhas tentações. Pai, meu Pai, se este cálice não pode passar de mim sem que eu beba, faça-se a tua vontade, Pai. Eu pego do cálice que tu me deste e bebo, porque a tua vontade é a minha. Lá está na escuridão. Eu posso ouvir sua oração. A chorar são lágrimas de dor, pranto que em sangue se tornou. Lá está, ajoelhado ao chão, numa noite fria clama a sofrer, prestes a levar o pecado do mundo em seus ombros. Qual cordeiro ao sacrifício, no Calvário se entregou por mim. De Deus é santo cordeiro, sofreu por mim, morreu. Ao sacrifício no Calvário se entregou por mim. De Deus é santo cordeiro, sofreu por mim. Morreu por mim, sofreu por mim, morreu por mim. Porventura não há de beber o cálice que o Pai me deste. Feito por mão de homens e reconstruído de forma milagrosa. Onde estão
seus amigos, Jesus. O que eu faço com esse homem? Estava ansioso para conhecer o homem que disse, filho do rei. Explique para esta assembleia qual é o fundamento dos seus ensinamentos. Explique, Jesus de Nazaré, qual é o propósito da sua missão. Pergunto-lhe em nome do Altíssimo. Pela rua que tu anda se intitulando como a própria verdade. Mas o que é a verdade? O que esse homem anda fazendo pelas ruas de Jerusalém? Que vexame, Jesus. Os líderes do templo o acusam de pregar doutrina distorcida pelo povo. Você fala de um rei, então deve ser mesmo o rei. Ah, Jesus, o que eu faço com você, hein, Jesus? Não vai se defender, Jesus? Não está ouvindo o que estão falando contra você? Tomei minha decisão. Não está me dando outra opção. Tragam-me Barrabás. De um lado está um homem assassino e de outro que diz rei dos judeus. Quem vocês querem que eu solte? Barrabás ou Jesus, chamado Cristo? Eu lavo as minhas mãos.
Ele Lamassa Bakhtan. Pai, por que me abandonaste? A ti entrego o espírito. Deixou seu lar, seu trono, desceu até Belém. Não poderemos esquecer que foi para nosso bem. Por onde andou? Jamais vi.
Jesus amou tanto que mais posso desejar. Acabou-me com a cruz, acabou-me com a cruz, pra responder ao meu clamor, amou-me com a cruz. Jamais iria imaginar esse amor sem fim, mas ao Calvário foi Jesus na cruz. Os portais do céu se calam, o inferno está a rir, a tumba que a morte fez, sim, tem seu corpo frio e quieto. A chorar estão os anjos, vendo o plano se cumprir. Logo ouvirá a voz que vem do trono, sim, ordena a pedra remover o nosso ressurreto Deus. A igreja vai enfim triunfar. Por um tempo o inferno riu e celebraram sua dor. Mal sabiam que seu mestre derrotado já está. E como pode um anjo mau que já traiu seu criador pensar que poderia ter vitória sobre o rei dos reis? Nos portais do inferno, então, celebravam sua morte. Demônios apostavam quem iria mais maldoso ser.
mas seus planos estavam a perder, pois Deus nos prometeu que o preço pagaria pra buscar os filhos que são seus. Então os anjos e anciãos e toda a sua criação se prostra ao nome de Jesus, que pela cruz nos redimiu e que ressuscitou, pois Cristo a salvação nos deu pra sempre. Thank you.
quando Jesus deu seu último suspiro na cruz, houve um grande terremoto e um temor em massa tomou conta dos que estavam como testemunhas oculares da cena. O céu escureceu, a terra tremeu e as rochas partiram-se ao meio. A terra não ficou indiferente à sua morte e a natureza reagiu de modo extraordinário. Ouviu o som de muitas pedras rolando, devolvendo seus mortos dos túmulos. Alguns que os açoitaram ficaram atônitos e temerosos. Desde os primeiros tempos que Deus se revelou aos nossos antepassados, ficamos maravilhados com seus prodígios e maravilhas na terra. Desde o nosso nascimento ouvimos as histórias que nossos avós e pais nos contavam. Homens que se livraram de fornalhas em chamas e da cova dos leões. Cajados que se transformaram em cobra, pragas no Egito e o mar vermelho que se dividiu ao meio, abrindo a passagem para a liberdade de toda uma nação. E agora, o véu do santuário que rasgou de cima a baixo abriu passagem para o marco de um novo tempo, a nossa eterna reconciliação com Deus. Não, Jesus não está morto! Boa noite a todos, boa noite, que espetáculo maravilhoso, não é verdade? Espetacular. A data mais importante do nosso calendário cristão, para-se ao redor do mundo para celebrar esse ato, ato de sacrifício, ato de manifestação da graça, ato do poder de Deus, para mudar a história da humanidade caída e totalmente perdida por causa do pecado. O pecado causa uma destruição avassaladora no plano perfeito da criação de Deus. Ainda no Éden, o homem e a mulher ali colocados para usufruir do melhor de Deus, da vida plena, da vida sem o conhecimento da morte, encaram a sagacidade da serpente. O diabo se manifesta seduzindo o coração da mulher e levando-a a desobedecer a Deus. Ela come do fruto proibido, leva o seu marido a fazer o mesmo e pela desobediência o pecado encontra
lugar no coração do homem. Como consequência natural, o pecado os afasta de Deus. Nosso Deus é um Deus santo, e Ele não pode conviver com o pecado. Aquele que era o ponto alto da criação, o homem, é agora tirado da convivência direta com Deus por conta da sua desobediência. Mas ainda ali, naquele cenário, um plano de redenção é apresentado. Deus diz à serpente: desta mulher sairá aquele que esmagará a sua cabeça. Você lhe ferirá o calcanhar, mas ele esmagará a sua cabeça. Desde então, a profecia messiânica tem sido anunciada através dos séculos pelos profetas. A grande expectativa era essa: um Redentor viria, o qual resgataria a criação de Deus. Séculos foram passando, a expectativa aumentando, até que numa cidade chamada Belém, pequena demais para ser contada entre as cidades, nasce o Salvador, que é Cristo, o Senhor. A sua vida e o seu ministério impactam. Ele vem para buscar e salvar o perdido. Através da sua mensagem, multidões são atraídas, e ele as leva a conhecer o plano de redenção de Deus na pessoa de seu Filho Jesus Cristo. E desde então ele anuncia àqueles que o seguiam a seguinte mensagem: é necessário que o Filho do Homem morra, mas ao terceiro dia ele vai ressuscitar. E assim acontece. Cada uma das profecias a respeito de Jesus se cumpre. Ele vem do jeito que diz que viria, nasceu do jeito que diz que nasceria, morreu do jeito que diz que morreria, e ressuscitou da mesma forma como ele disse que ressuscitaria. Mas ele também disse que ele voltaria mais uma vez, e assim acontecerá. Ele voltará para buscar um povo seu, ele voltará para buscar a sua igreja, mas ele voltará para buscar um povo que teve um encontro pessoal com ele. Na sua primeira carta, João, no capítulo 4, versos 9 e 10, traz a seguinte verdade sobre a riqueza do Evangelho: nisto conhecemos o amor de Deus, pelo fato dele ter enviado o seu Filho unigênito para morrer pelos nossos pecados. A única forma de viver uma vida intensa e conhecer o amor de Deus é em Jesus Cristo. Não há outro caminho, não há outra esperança, não há outra forma de você viver a vida eterna que não seja através de um encontro pessoal com Jesus Cristo. Ele muda a nossa história, porque todos nós nascemos em pecado, e por causa do pecado estamos condenados. Mas pelo sangue derramado no Calvário, pelo sacrifício de Jesus Cristo em nosso lugar, temos então perdão para salvação e redenção, para que todo escrito de dívida contra a nossa vida, que foi apagado no Calvário, possa ser então direito nosso em Jesus, para que a vida eterna possa ser então alcançada por cada um de nós. Num lindo musical como esse, numa linda noite como essa, aonde centenas de pessoas dedicaram-se, ensaiaram, prepararam-se para que você ouvisse essa mensagem, o mais importante hoje à noite aqui é isso: Deus te ama.
tem um plano para a sua vida, e em Cristo Jesus, Ele te perdoa, Ele muda a sua história, Ele faz tudo novo, e Ele te garante um lugar na eternidade. Essa é a mensagem da Páscoa. É um Deus que amou o mundo de tal maneira, que envia o seu Filho unigênito, para dar a sua vida no Calvário, por você e por mim, para que somente, única e exclusivamente através dele, tenhamos vida e vida em abundância. Há uma necessidade de confessar pessoalmente. Ninguém vai para o céu de pacote. Sou filho de crente, eu vou para o céu porque eu vim de uma família evangélica. Se você ainda não confessou Jesus Cristo como seu único e suficiente Salvador, eu tenho uma notícia para te dar: você ainda está debaixo de condenação. Enquanto você não confessar Jesus Cristo como seu Salvador pessoal e receber pela graça aquilo que Ele já realizou no Calvário por você, você está condenado à morte eterna e ao inferno. Isso assusta, mas é verdade. Mas você tem hoje a oportunidade de com seus lábios declarar Jesus Cristo como seu Senhor e Salvador. Porque se você assim o fizer hoje à noite, não importa como tenha sido a sua vida até aqui, a quantidade de pecados que você ou as besteiras que você fez, o sangue de Cristo Jesus te purifica de todo o pecado. E assim como o seu nome está na lista do inferno, porque nós nascemos com o nosso nome na lista do inferno, a Bíblia diz, e Paulo escreve aos Efésios, que Ele nos deu vida quando nós estávamos mortos. Jesus vem, risca o seu nome do livro da morte e escreve o seu nome no livro da vida, e te concede vida eterna, eterna, pelos méritos do Calvário. Assim como Ele é a primícia daqueles que ressuscitaram, nós ressuscitaremos com Ele e viveremos com Ele para todo o sempre. Mas para isso, você precisa ter um encontro com Jesus. Não adianta vir a culto apenas, não adianta ser simpatizante do Evangelho apenas. Você precisa fazer de Jesus Cristo teu Senhor e Salvador. Confessar que é pecador. Pedir perdão dos teus pecados e dizer: Jesus, salva-me hoje, hoje. E você vai poder então gozar da graça, do amor e do perdão que Jesus Cristo tem para oferecer a todos. A graça que me alcançou, a graça que alcançou a tantos aqui, está disponível a você hoje à noite, para que você saia daqui muito mais do que com uma experiência maravilhosa de um lindo musical, mas que você saia daqui salvo, lavado e remido pelo sangue de Jesus Cristo. Nós queremos orar com você hoje à noite. Eu vou pedir, por gentilmente, que você coloque-se de pé. Por gentileza, gentilmente, coloque-se de pé. Independente, só se você tiver algum tipo de dificuldade física ou tiver algum tipo de dificuldade aqui na orquestra, fica à vontade. Mas eu vou pedir para você fechar os seus olhos e curvar a sua cabeça. E eu gostaria que você, diante da mensagem que ouviu hoje, cantada, encenada, tão bem apresentada, refletir sobre como está a sua vida hoje. Deixa eu te fazer uma pergunta clara e direta, com seus olhos fechados e cabeça curvada, você e Deus: se Jesus Cristo voltasse agora, para onde você iria? Você iria com Ele? Você tem certeza da sua salvação? Você já confessou Jesus como Senhor e Salvador e tem andado em novidade de vida, abandonou o pecado, abandonou as velhas práticas, recebeu o perdão e a graça,
foi alcançado pelo sangue, ou você ainda vive com uma vida dúbia, duplicidade. O pecado ainda encontra domínio sobre a sua vida. Se você é uma dessas pessoas, a graça de Jesus te encontra aqui hoje à noite. E Ele bate a porta do seu coração e diz: eu estou batendo, te convidando por amor, te convidando por graça. Se você abrir a porta do seu coração, se você abrir espaço para Jesus, Ele te perdoa, hoje, agora. Escreve o seu nome no livro eterno, no livro da vida. E você então está perdoado, liberto, transformado pelo poder do Evangelho. Portanto, você aí onde está? Eu não sei, acho que o culto está sendo transmitido a muitas pessoas que talvez estejam nos acompanhando também. Aí onde você está? Se você, hoje à noite, precisa confessar Jesus Cristo como seu Senhor e Salvador, convidá-lo para ser Senhor da sua vida, confessar o seu pecado e abandoná-lo hoje, e fazer de Jesus teu Salvador, aí onde você está. Nós não temos como pedir para ninguém vir aqui, ninguém vai tirar ninguém do lugar, mas eu gostaria de desafiar você, aí onde você está, a levantar uma das suas mãos e dizer: eu preciso de Jesus, pastor, eu preciso de perdão. Aí, alguém, algumas mãos levantadas, mais alguém, Deus te abençoe. Levante a sua mão, fica com ela erguida, não abaixa não, levante a sua mão. Quando você levanta a mão, você está dizendo: Jesus, socorro, preciso de graça, preciso de perdão, eu preciso de salvação. Quantas pessoas, você que levantou a sua mão hoje à noite aqui, eu queria que você repetisse uma simples, mas poderosa e transformadora oração comigo hoje à noite. Você está preparado? Eu queria que você repetisse o mais alto que você puder. Você não vai repetir baixinho não, tá bom? Eu quero que você erga a sua voz. E aí no seu lugar, você repita essa oração de entrega a Jesus Cristo, hoje à noite. Está preparado? Está preparado? Então repita assim comigo, por favor. Senhor Deus, eu ouvi a mensagem de amor, de graça e de perdão, que é o Evangelho de Jesus Cristo. Eu reconheço que sou pecador e preciso de perdão. Eu, com os meus lábios, confesso Jesus Cristo como meu único e suficiente Salvador. Eu entrego a minha vida a Ti hoje à noite. Muda a minha história. Escreva o meu nome no livro da vida. Lava-me com o sangue que Jesus Cristo derramou na cruz em meu lugar. A partir de agora, eu vou viver para te servir. Tu és o meu Senhor, tu és o meu Salvador. Em nome de Jesus Cristo é que eu oro. Amém. Você poderia aplaudir o nome de Jesus Cristo bem forte aí? Olha que maravilhoso. A palavra de Deus diz que se com a tua boca você confessa o teu pecado, Jesus Cristo te perdoa. E a Bíblia diz que aquele que está em Cristo é nova criatura. As coisas velhas passaram. Tudo se fez novo. E você sabe o que é fascinante? É de que a partir dessa sua oração, dos teus pecados, o Senhor nem sequer se lembra mais. Todos os seus pecados foram lançados no mar do esquecimento. Você agora vive para a glória de Deus Pai. Você vive para celebrar a vida eterna conquistada no Calvário, com o túmulo vazio, pelo nosso Redentor, Jesus Cristo de Nazaré.
Que Deus te abençoe, que Deus abençoe sua vida. Se você fez essa oração pela primeira vez hoje à noite, não saia daqui sem procurar alguém da igreja, da recepção, dizendo: olha, eu entreguei minha vida a Jesus Cristo hoje à noite, e eu quero assumir um compromisso de andar na presença dele. Vida com Cristo envolve vida na igreja. Esse negócio de dizer: eu sou de Jesus, mas não vou à igreja, isso não existe, isso é furada, isso é conversa mole do diabo. Crente de verdade vive em comunhão. Então, se você entregou sua vida a Cristo, nós queremos ser um canal de bênção na sua vida. Como igreja, queremos te ajudar a viver a plenitude da vida de Deus na pessoa de Jesus Cristo. Então não saia hoje, mesmo que demore, pastor, confusão, atrapalhando, fechou a porta, segura aí. É uma questão de vida e vida eterna, tá bom? Então você preencha, a gente vai estar por aqui, vai ter alguém na recepção, você vai ver um pessoal de vestido diferente, com um crachá, você diz: olha, entreguei minha vida a Jesus, nós vamos dar uma ficha com teu nome, só para você preencher, e um contato para nós acompanharmos você, tá bom? Pode se assentar, por favor. Esse homem acabou com a minha dor, uma dor insistente que escorria por dentro de mim, mais forte que o fluxo de sangue do meu corpo. Ouvi falar de Jesus, dos milagres e prodígios que ele operava em meio ao seu povo, relato de mortos, sim, mortos que voltaram à vida ao ouvirem Jesus chamá-los pelo nome, cegos que voltaram a ver, surdos a ouvir e coxos que voltaram a andar. Então eu resolvi ir atrás dele, tentando alcançar uma multidão que o seguia, mas ele estava muito longe de mim. Eu estava quase desistindo. Foi quando pela última vez eu olhei para trás e vi que suas vestes iluminavam para mim. Eu não me contive e me arrastei até aquele homem. A minha alma não sossegou enquanto eu tentava me aproximar dele. Finalmente eu consegui tocar nas vestes de Jesus e ouvi aquela mansa voz dizendo: quem me tocou? Porque de mim saiu o poder. Foi eu que toquei nas vestes de Jesus. E depois disso eu nunca mais fui a mesma. Aos pés da cruz ficou o peso do meu fardo. Aos pés da cruz eu vejo o mar aberto. Aos pés da cruz vejo uma nova vida brilhando para mim. Um caminho iluminado que abre passagem para os portões do céu.
Que noite maravilhosa, que noite maravilhosa. Nós queríamos fazer alguns agradecimentos. Aqui nós temos o nosso coral nazareno, queria que você desse uma salva de palma. Nós temos todo o teatro Cena Viva, o elenco do Cena Viva, as meninas da dança, queria agradecer a Toxines também, cadê as meninas da dança? A nossa orquestra maravilhosa, os nossos solistas, todos os cantores, todos que se dedicaram aqui a esse lindo evento. E em especial, gostaria de chamar o maestro Lucas e a nossa produtora Joia, que se dedicaram tanto, tanto a esse tempo. Maestro Lucas, nossa produtora Joia. Irmãos, são inúmeros ensaios, falas, textos, inúmeros grupos do WhatsApp que nós conversávamos e combinávamos muitos detalhes. Então aqui está toda a turma, cadê a Joia que eu não a vi? Está todo o grupo que tem trabalhado, que tem se dedicado. Nós agradecemos, queridos. O nosso trabalho não é em vão no Senhor. Vocês viram o fruto do trabalho, amém? O nosso trabalho não é em vão no Senhor, em especial, então, o nosso muito, muito obrigado ao maestro Lucas, que tem sido coluna na área da música, com o coral, com a orquestra, a Joia pela sua dedicação incansável. Incansável. Tantos detalhes. Iluminação, cenário, figurino, são muitos detalhes. E eu queria que nós todos nos colocássemos de pé. E agora nós dessemos uma salva de palmas para o nosso Senhor Jesus. A Ele, todo louvor, toda honra, toda glória, toda majestade, pelos séculos dos séculos. Amém? Aleluia! Graças a Deus. Nossa gratidão, a Joia. A Joia faz jus ao nome, é Joia. Tudo que ela faz é joia. Joia preciosa. Porque olha, gente, eu estava ali, não sei se vocês notaram, é detalhes, pequenas coisas, tudo feito com maestria e excelência. Ao maestro Lucas, minha reverência e respeito sempre. E a gratidão ao Senhor por tudo. Tudo vem dele. E tudo é para Ele. Tudo que somos, tudo que temos, vem do alto. Tiago diz isso. Toda boa dádiva e todo dom perfeito vem dos altos céus. Do Pai das luzes, em quem não pode haver sombra de mudança ou variação alguma. Tudo que é bom vem do alto. E é por isso que nós vamos hoje pedir que do alto venha favor e graça sobre a nossa vida. Você vai levantar as suas mãos aos céus. E eu quero abençoá-lo nessa noite. Pai eterno, te damos graças pela mensagem, te damos graças pelo precioso depósito que foi feito sobre a nossa alma, com essa noite tão especial. Pedimos agora que essa mensagem possa produzir no nosso coração aquilo que só ela tem o poder de produzir: vida, esperança, graça e amor. Pedimos sobre a vida de cada um daqueles que participaram, dos músicos, aqueles que estiveram aqui no palco, na plataforma, outros tantos espalhados nos bastidores, que o Senhor os recompense, na medida que só o Senhor tem o poder de recompensar. Que os lares de cada um deles sejam, Senhor, invadidos pela Tua graça, pelo Teu favor e pela Tua bondade. E que eles saibam sempre de que o nosso trabalho no Senhor nunca é em vão. Te damos graças pela riqueza dessa igreja que é representada por aqueles que aqui estão. Cada um deles é precioso ao Senhor. Cada um deles é precioso para nós. E agora, querido Deus e Pai, que o Teu amor que nos constrange, que o Teu amor que foi revelado na cruz em Cristo, seja sobre cada um de nós. Que a Tua maravilhosa graça, Jesus Cristo, que deu a sua vida em nosso resgate, que derramou o seu sangue para nos redimir, e que a tua doce e preciosa comunhão, que as ricas e preciosas consolações da tua pessoa, ó bendito Espírito Santo,
sejam sobre Deus e para todos sempre. Amém e amém. Que Deus te abençoe. Vá na paz do Senhor Jesus. Tenha uma boa noite.